Fala aí, rapaziada. Estamos saindo aqui do Vila Lobos, de volta pra nossa terra, nossa house. Vire à esquerda para a Avenida Queiroz Filho. E bora gravar uma vizinha. Em 500 metros, mantenha-se à direita para a Rua Rinaldo Ribeiro. Então aqui acho que eu vou dar só uma introdução só, porque essa região aqui tem trânsito aqui, não dá pra andar direito, então fica chato, né? Então só introdução aí, conectando com o vídeo anterior, que foi passeio no parque aí. E aí quando passar essa região aqui fica muito parado, parando em farol pra caramba aí. Se bem que agora liberou, vamos andar um pouquinho, próximo farol encerro e volto quando tiver uma região mais legal pra pôr a vizinha aí. Vai parar de novo aqui, ó. Vai ficar chato se ali para aqui, não tem graça não. Fechou? Já voltamos aí, é nóis. Aí, rapaziada, estamos acessando La Marginal agora, a expressa aqui. Bora daqui, a gente vai até o acesso da ZL lá agora. La Zona Leste. Radar fixo, limite 90. As lendas, o radar é 90, eles param 60. The Legends. Aí, massagem saúde aí, ó. O lugar que mais tem vídeo no canal é aqui nessa marginal aqui. Sempre passo por aqui. Acho que é o Shopping Mall Plaza, se não me engano. Só que é Plaza. Radar fixo, limite 90.
Elantra. Kia Picanto. Esse aí é baratinho, ó. A graça tá caro. Tá na essa hora. Show, o cara parou. Ah, porra, é perigoso. Parar logo na expressa aqui, né? Tem que correr ali para o triângulo lá atrás, senão já vem um doido nosso. Acerta ele ali. Atenção, radar fixo, limite 90. Ponto ruim do passeio foi estacionamento. Tipo, tava cheio hoje, né, o parque e tal. E aí, cara, pra achar vaga no estacionamento ali, rodamos ali, viu? Atenção, radar fixo, limite 70. Usuário, radar móvel mais à frente.
60, eu acho. Linha elegante, por favor. De alimento eu pego. O colega meu que ele filmou, né? Foi ver o jogo da Portuguesa, tem até foto no estádio. Atenção, radar fixo, limite 60. É carro, viu? É carro, bicho. Buraqueira, velho. Atenção, radar fixo, limite 90. Da volta aqui, ó. Portuguesa empatou fora 1-1. Jogo da volta é domingo. Portuguesa e Sampaio Corrêa.
dúvida, esqueceu a seta ligada, eu acho. Vai entrar no meio ali. Fechou o motoqueiro. Radar fixo, limite 90. Ai, filho, entra logo. Olha lá, ele não vai entrar não, ele esqueceu a seta mesmo. Falando pra você. Vou no lado do Irã. 0029 GT. Irão Bélgica. Uau, essa cor é foda também, olha. Quê? Pô, que azul é esse, mano? Azul. Verde e água. Azul turquesa, sei lá. Olha a fazendinha. Deixa eu fazer uma reforminha aí, Essa traseira é bonita dessa Sportage, né? ó. Hã? Essa traseira da Sportage é bonita. E é foda, cara. Mas a frente eu acho meio estranha, redondona demais. Mas isso aqui é foda, é carrão aqui, As linhas bonitas. Atenção, insegurança reportada à frente. Segurança reportada à frente. Essa. Em Ó, 500 metros. alerta de Use as nenenzinho. duas faixas da esquerda para manter a esquerda. Alerta de neném, sempre no mesmo local. É engraçado, né? Sempre no mesmo local. Esse bebezinho. Ó. Metendo louco. Quatro e meia, Brasil. Slipknot. Nossa. Isso. Tô testando aqui quando eu fui desligar o carro, tava... Aqui, se colocar a mão, eu perde o braço, já falei. Meu Deus, tô falando que o vidro, quando desligou o carro lá, não tava fechando. Ah, então, meter a mão aqui, ó. Já fica sem o braço essa desgraça. Sportage Flex deve voar também. Isso é uma máquina. Ela é mais alta que tem um carro ainda. Essa luz é bonita, essa lanterna, né? Caralho. Bom gosto. Mantenha-se à esquerda para viaduto Engenheiro Alberto Bado. Em 5,1 km. Mantenha-se à direita para a Avenida Aricanduva. Pronto. Pista local
quebrou, prejuízo aí. Coisinha ruim, você tá andando de carro de boa, curtindo e o carro quebra, viu? Na brochada na hora. Quando teu pai tinha o Fusquinha vermelho, que a gente parava lá na Hageb lá, parava São Mateus. Parava, ele tinha que desligar o carro, depois ligava. Aí teve uma vez que não pegou, aí a gente teve que descer e montar. São Mateus, não tinha? É. Fusquinha vermelho. Mulherzinha, em vez de concentrar no volante, tá pegando sacola, cara. Invadiu a pista, só que não vê ninguém. Olha. Já seca, já joga. Não. Que ela deve ter. Esse Corsinha aí deve ter freado com tudo. Quatro minutos. Baixar aqui para não dar direito, né? Que aqui tá Tintas Aricanduva. O foda é que o joguinho que prestava foi de manhã. Prestava. Agora Saudita, certinho. Daí, mas pelo menos é a Espanha pra ver se os caras estão jogando bola. Dá trabalho. Sim, mas sempre pra ver os times grandes e tal. O melhor vai ser a Uruguai e Cabo Verde. Foi empate Cabo Verde? Foi. Empatou com a Espanha. Mas o Uruguai empatou também. Então ali quem ganhar classifica. 4 pontos classifica pelo menos no terceiro. Já pensou o Cabo Verde ganhar, classificar a primeira Copa, cara? Aí é foda. Aí Rosinha vai subir mais ainda. Atenção, radar fixo, limite 50. acho que eu vou encerrar, velho. Muito trânsito aqui. Acho que mais pra frente já tem gravações também. Essa região aqui. Mais ou menos 25 minutos aí de Povizinha. Tá bom demais, né? Valeu aí quem acompanhou. É nóis.